aproveitar o lixo orgânico separado na cozinha para produzir uma horta caseira. Uma forma muito simples e prática para que depois a gente possa ter um acesso fácil, né? Por exemplo, aqui o destino dessa nossa hortinha é para tempero da cozinha. Aqui está o lixo orgânico. Esse lixo orgânico ele vem sendo colocado desde a base, em camadas intercaladas por camada de serragem. A gente prepara um canto, depois avança para a segunda parte e terceira. Aqui eu estou colocando a terceira, no terceiro ponto, o lixo caseiro, o lixo orgânico. Esse é o lixo orgânico, né? Ele forma uma camada, como foi feito desde o início. Por que ele vem sendo feito as camadas e dividido em três partes? Porque eu sempre posso ter plantio aqui e aqui, e essa última parte eu estou fazendo a formação do substrato. Então, eu derramo em cima do lixo orgânico a serragem, que poderia ser terra, e vou me preocupar em cobrir bem, para que não tenha mosca. Então, essa pode ser serragem, pode ser terra. Né? E vamos fazendo as camadas. Eu deixei aberta essa parte daqui para mostrar para vocês como as camadas de baixo, elas já estão bem... já está bem preparado o substrato, já está bem curtido, porque a gente coloca o lixo orgânico e os micro-organismos vão fazendo a decomposição. Então, esse pedaço aqui, ó, a gente já pode ver o material decomposto. E de coloração escura. Então eu abri essa parte aqui só para mostrar o processo de decomposição mais de baixo. Então tá misturando com a última camada. Dessa forma, nós estamos preparando para fazer o plantio aqui de alguns temperinhos. Essa parte já está decomposta, essa também, e essa parte é a última que eu coloquei. Então daqui uns 15 dias essa parte de cá também estará pronta. Então, podemos agora molhar e da forma como está feito aqui, não tem cheiro e nem moscas. Lembrando que a sequência é, coloca o material orgânico, uma camada de serragem ou de terra, até que tudo fique coberto. E agora, o próximo passo é o plantio das mudinhas aqui.